falar de novo. Aí o Geninho foi fazer a fala para ele que se ele quiser, se ele colocar uma esteira, se ele colocar uma esteira nele para mim, eu dou 6 mil, né? Eu vou lá buscar. Aí resolveu entregar. Aí o Joel vai e ajeitou esse outro carro para mim, novinho, novinho. Zero, não tinha carregado ainda. Por 5 mil. Aí eu acabei comprando esse aqui do Joel e o Geninho comprou, chamou ali do outro lado lá e nós disseram juntos, os dois carros. A esteira que eu fiz, minha mãe, esteira. Você não viu esteira daí, não? Já! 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 Você chama isso de esteira, Ramiro? Aí, lá no Goiás, onde eu fui desfilar lá tinha desse jeito e tinha nesse tipo aí, mas não era bambu, era com taboa. Fez a esteira de taboa de jeito, amarradinho de jeito, mas de taboa em pé. Fez de jeito lá. E será que aguentava carregar uma carga? Não, é só pra enfeitar. Só pra ver, os outros ver, né? Tá certo. Mas por que você não trançou uma esteira? Eu trancei. Se eu falar pra você que eu trancei uma esteira, igual aquela uma lá. Não, mas por que você não trançou alguma pra pôr aí? Não, não deu tempo aí, não deu tempo não. É corrido demais, mas não tem jeito. É. Eu peguei até o cunhado meu que tirou a taquara pra mim, eu fiz a esteira. Aí não deu tempo de rematar ela, amanhã eu remato. Ficou pro outro dia, não deu tempo de novo, amanhã eu remato. E com isso ela secou e eu não consegui rematar, fui fogo nela. Mas aí você faz tramada? Fiz de jeitinho. Ou simples? De jeitinho. Ah. De jeitinho. Mas fazer de jeito aí não é fácil, não. Olha, pro Geninho, deixa eu ver. Isso aí é um quebra-cabeça de tramada, ela é tramada. No começo... É. Ela não é trançada, é tramada. É. Eu... O senhor sabe fazer? Não sei. Não. Os meus carros eu mando fazer. Manda fazer, né? E outra coisa, uma esteira saiu hoje é R$500 uma esteira dessa. É, então. Pra mandar fazer. Eu acho que no mínimo tinha que ser R$500, pra ser barato, porque o trabalho que dá isso aí... É. Aí eu peguei e fiz daquele jeito ali, porque amanhã vai andar na cidade lá, aí quer carregar alguma criança, põe em cima ali, não tem problema. Não tem perigo. Protege. Ô Ramiro, aqui que você mora então? Esse bairro? É aqui. Como é que chama aqui? É Mata de Cima? Aqui é Mata de Cima. Mata de Cima. E esse lugar aqui que nós estamos, é seu? O que que é? É meu. Aqui é seu? Aqui é meu, é. Então, a dona Celi tava falando que vai ser ali em cima, né? Que é, vai ser lá naquela terra, lá debaixo do pinheiro, lá que nós vamos orar. Aham. Uhum. Lá em cima. É inclinado ali mesmo, é inclinado. Inclinado. Ali o trator daria parar lá? Dá pra parar. Dá? Dá. Mas você é aquela história, a sua preferência é o... Ah não, é boi. É boi. A terra, a mim não arde trator, eu não ponho trator na terra. Não? Não, não aceito, pô. Mas ontem quando eu liguei pra você, você falou que tava no trator, que não... Não, eu tava junto com o rapaz com o trator ligado, aí não... Ah, entendeu, não era você. Não, não. Tá certo. E outra coisa, nas terras minhas eu ponho trator sim, pra puxar a mercadoria da roça. Mas parar, negativo. Parará de jeito nenhum. Não, de jeito nenhum, não ponho. E o senhor que está aqui, como que é o seu nome? Horácio Veloso. Seu Horácio, de onde o senhor é, seu Horácio? Eu sou lá de São João, né, município Maria da Fé. Bairro São João? É. E o senhor tem boiada também? Tem um pouco de boi lá. E tem carro também? Tem oito carros. Oito? Espera um pouquinho, Ramiro. Você falou que em Maria da Fé só tinha dois carros de boi. Então, ele mas, tem oito? Mas aonde ele mora mesmo lá já é município de Itajubá, né? É, agora eu tô por lá debaixo de Itajubá, mas minha morada é no São João mesmo. É, ah, é? É, a morada São os carros ficam em Itajubá, entendeu? Não, é que eu passei pra baixo lá agora um pouco, numa outra propriedade minha, mas o meu lugar é no São João mesmo. É, os carros ficam onde eu tô. Eu vou pra baixo, eu levo. Eu venho pra cima, eu trago. Tô entendendo. O senhor orar, o senhor vai ajudar no mutirão aí também? Vou, se Deus quiser. Vai. O senhor tem costume de arar a terra também? Como que é? Eu aro um pouco. Já faz 60 anos que eu tô arando. 60 anos? É. Nossa senhora. Eu tô com 75, eu principiei com 15. Com 15? Vai. Ajudando o pai? Ajudando todo mundo que precisava e eu fui ali nessa lida até hoje. O senhor tem um jeito gostoso de falar do sotaque mineiro, é daqui mesmo? Sou Maria da Fé mesmo, sou registrado de Maria da Fé. Mas não é diferente o jeito de falar? É diferente. É meio diferente, né? Aí eu viajei bastante. Ah, então. Eu vou lá em Goiás, em Trindade, levo a boiada lá em Goiás. Uhum. Vou na Canção Nova, vou em Aparecida do Norte, vou em São João del Rei. Mas tudo é pra desfile, né? Tudo pra desfile, é passeando pra lá, é só passeio. Então o senhor não se contenta só de trabalhar, o senhor quer ainda desfilar com os bois. Eu vou em todos os eventos que tem, né? Agora eu tô arando terra lá perto de Campo Jordão. É mesmo? É. Mas é perto de onde que eu tô, então. Eu tô ali em Monteiro Lobato, São Francisco Xavier, perto de São Bento, Sapucaí.
É por ali mesmo. O senhor, lá, o senhor conhece o bairro do centro, lá? É município de Piranguçu, mas já está pertinho de Campo Jordão. Sei, sei. Eu estou lá no bairro do centro. Oh, o senhor está arando uma terra grande tô lá, então. Estou arando lá, bastante. E quando o senhor vai arar, o senhor vai sozinho ou leva um companheiro? Eu levo um companheiro para rabiar o arado. Rabiar? É. Então, é um é candeeiro e o outro rabeia, é isso? É assim que fala mesmo? Isso. E o arado mesmo, é uma coisa que vocês compram ou vocês fazem? Como não, é comprado, mas tem esse arado, 524, o líder. Ele é muito antigo, tem muito esparramado, todo mundo tem, quem usava boiada. Mas faz mais de 100 anos que fechou a fábrica desse arado. Mas ele está funcionando ainda? Está funcionando, tem muito. Na verdade, esse arado Oliva, ele é alemão, ele não é brasileiro. É alemão. Alemão. Né? Mas não alemão. Fabrica mais. Não fabrica mais. Não, não existe. Mas eu tenho 16 arados. 16? É, eu tenho 16 arados. Oliva 524. Mas por que que o senhor tem 16? Ah, a gente gosta. O senhor trabalha só com um de cada vez? Eu gosto de ter, né? É para ter minha coleção. É. Mas o senhor ganha se alguém quiser comprar? Não, fica lá. Vai ficar lá? Vai. E a minha família gosta, é que morrer, cada um leva um pouco, né? Não, isso que eu ia perguntar, né? Na hora que o senhor estiver mais aqui, o que vocês vão fazer? Eu gosto, as filhas, a mulher gosta, os filhos, o homem gosta. Mas né? Gosta para boniteza ou é porque eles trabalham? Não, eu até trabalho também, mas gosta de tudo. Tem algum que trabalha. É. Que legal. Então, isso é uma coisa que o pessoal sempre tem comentado comigo, que eles falam assim, ah, só os velhos que fazem essas coisas da tradição. Mas eu tenho visto muito rapaz jovem, moça jovem também, pegando de novo tem, essas coisas. O senhor também confirma isso? É. Que legal. Será aí que... a boiada que eu estou trabalhando lá no Campo Jordão, está lá. Não é a que está aqui, não. Então você tem mais de uma boiada? Tem bastante boi. Tá aí eu tenho um pouco de boi para lá, um pouco de boi para cá, né? E amanhã o senhor vai trazer os boi para cá? Vai. Eles caem pousando em Maria da Fé. Sei. Aí amanhã nós junta todo mundo lá e vem junto. Vem junto para cá. É. Tá certo. É longe do lugar que o senhor mora daqui, não? Ah, de Maria da Fé lá em casa dá uns 12, né? Aqui dá uns 27 quilômetros. É, então é longinho, está de terra, né? 27 quilômetros. Não, então acho que não dá para ir lá, né? É, não é longe. Não, é longe assim. Não, porque já tem bem programa lá que o Ramiro, aqui, né? Para eu filmar. É. Mas que bom que eu já encontrei com o senhor, que eu vi que o senhor já tem experiência, né? É, mais ou menos. Mais ou menos. Ô, senhor Horácio, qual que é a coisa mais difícil, assim, que uma pessoa que vai arar, ela tem que saber? É que ela tem que entender da boiada, né? Porque se falar errado com o boi, ele não vai obedecer, né? O boi tem que ser bom, mas o carreiro tem que ser melhor. Tá certo. Né? E assim, o carreiro tem que ser a pessoa que amansou o boi ou pode... Não, o boi, se for uma pessoa que entende, o boi atende. Atende, mas ele atende logo de cara ou não, tem que... Não, se trabalhar uns dois dias é melhor, dias, né? Aí é melhor. Então, e aquela pessoa que fica em cima, né, do arado ali, ou não precisa ficar em cima, como que é? Não, é só atrás, só se eu puder. Já vi gente ficar em cima, por que será? Não, não fica não. Não. Mas ele equilibra o arado. Ele fica equilibrando o arado assim. No chão para o arado arar. É. É a minha coisa de um guidão de bicicleta, só movimentar. Mas a pessoa, ela fica com o pé no chão, então. Fica, vai andando atrás. Será que é porque a terra não estava muito dura, ele subiu em cima? Não. Eu posso estar enganado. Não. Certo, era uma tobata, né? Na tobata dá pra ser paizinho, menino. Tá certo. Ô, seu Horácio, o pai, o senhor falou que ele arava também, né? É. Então, o senhor começou arando, né? E o senhor faz mais alguma outra atividade? Agora quase que eu tô mexendo só com boi. Antes eu tocava lavoura, tirava leite e mexia mais, né? Sim. Agora eu tô meio devagar, tô mais só lidando com boi mesmo. Só tá. Boi de carro. Só boi de carro. É. Mas é breganho, boi vindo, boi amanso, boi... Ah, vai... tá. Tudo bem. Então tem essa atividade também, né? Eu ia perguntar pro senhor... Essa atividade daria para sustentar, vamos supor que um casalzinho está começando a vida hoje, né? Dá. Ele tendo vontade, ganha. Isso. O suficiente para botar o pão em casa, ainda para comprar mais boi. Isso. E para crescer. Dá. Olha que legal, viu? Ô, seu Horácio, eu não sei se eu pergunto para o senhor ou para o Ramiro. Ô, Ramiro, você quer falar mais alguma coisa no que nós vamos fazer a nossa programação? Dá uma resumida aqui, né? Então, na programação nossa amanhã, nós vamos... Nós ainda vamos embarcar esses carros de boi hoje no caminhão, vai posar em cima hoje? Do caminhão hoje ainda. Aí amanhã nós vamos sair de manhãzinha aqui, vamos encangar a boiada lá na cidade e vamos vir de lá pra cá. Sim. Aí nós vamos deixar soltar a boiada, vai levar no outro pasto lá em cima. Tá.
Aí sábado cedo, que aí nós vamos encangar ela e vamos trabalhar. Aí que nós vamos lá. Que hora que começa? Isso que é importante. Ah, geralmente começa para as 8 horas da manhã. É? É, aí depois não tem hora de parar. Deixa eu perguntar uma coisinha pro seu Horácio. Seu Horácio, sistema de antigamente, 8 horas da manhã para começar a trabalhar, meio tarde, né? Olha, o normal de boi é 8 horas. Por quê? É, o costume que vem é antigo. Ah. Pegar boi às 8. Mas sempre a gente pega antes. Mas para ir para a roça, o povo antigamente, não tinha relógio. O relógio era o sol. Uhum. Que a senhora fala de sol a sol. Isso. A hora que o sol estava apontando, ia para a roça. Aí que estava entrando, ia embora da roça, né? É de sol a sol. Mas hoje o pessoal não está aguentando de sol a sol mais não. Não? Está aguentando só até meio-dia e já vai embora. Ih, Ramiro, quer dizer que está programado só meio-dia de trabalho aqui, não? Não, aqui é o seguinte, não é tanto trabalho, não. O negócio nosso é fazer uma reunião de amigos. É. Então, nós vamos trabalhar até ali pro meio-dia, uma hora. Até acabar de arar. Se acabou, mas se não acabou também, não tem problema. Aí a turma vira, faz umas bregando de boi e tal. E, não, Horácio, e nós vamos almoçar e encerrou. O senhor Horácio, olhando a terra ali, quanto que tempo o senhor acha que dá para arar? Ou depende de quantas juntas tiver? É, vai depender do tanto de boi que eu juntar. Se juntar 15 boiadas, vai arar tudo. Arar tudo antes do almoço? É, não, é mais tarde. Até mais tarde? Até mais tarde um pouco. Nossa, tem bem terra então ali. É, vai ali de 15 boiadas a área, né? Ah, sossegado. Ah, uhum. Então, se tiver umas 15 boiadas, vai arar o terreno inteiro amanhã. Uhum, tá certo. Ô, seu Horácio, eu tô vendo, o senhor falou que tem 75 anos? Eu fiz 75 em fevereiro, já tá indo pro 76 já, né? Em fevereiro. Eu tô vendo que o senhor tá uma pessoa forte. Não, é que o senhor, eu tenho que explicar pro senhor por que eu sou forte. Então, por favor, me explique. Eu nunca bebi nem nada de álcool. Eu nunca fumei. Eu nunca joguei tipo de jogo. Eu não sei explicar o tipo de jogo. Eu não conheço jogo de bola, jogo de baralho, jogo de nada. Eu não conheço nada dessas coisas. O senhor conhece só o trabalho? Só trabalhar e rezar. Rezar também. É. E alimentação minha é uma normal. Tem gente que não pode ver as coisas e vai comendo pra morrer, né? Gostei, tem gente que não pode ver as coisas e vai comendo pra morrer. Eu, se eu chegar numa festa, num lugar, eu vou pôr no meu prato que eu tô acostumado a comer. Uhum. Outras coisas mais diferentes eu já nem ponho. Então o meu organismo é aquele, né? Certo. Ô, seu Horácio, então, o senhor falou que come o normal. O que, que é o normal? Um arroz com feijão, um macarrão, uma batata, uma carne. Outras coisas eu quase que nem como. Peraí, e a salada, a couve? Muito pouco. Muito pouco? É. Quer dizer que o senhor acha que isso não é importante pro não. senhor? O senhor toma algum medicamento? Tem alguma Nada. Vez? Nada? Nada. Então eu nunca fiquei doente na vida. Peraí, nem um resfriado? Uma Nada. Essa semana mesmo um vizinho meu lá falou assim, nem resfriado, pega você, rapaz. Que isso? Nunca fiquei doente. E essa, nem vacina pra gripe, corona, do corona? A do corona eu tomei, mas que essa vacina que o pessoal aplica em velho pra gripe, nunca tomei. Nunca tomou? Nunca tomei. Então precisava mandar o seu sangue pra analisar, viu? Porque o senhor, de repente, tem a cura pra muitas coisas pros outros, né? Agora o da corona eu tomei as duas vacinas, né? O senhor tomou porque o senhor quis ou os filhos obrigaram? Como que foi? Não, eles vieram falar. Não, eu tinha uma filha que insistia, né? Insistia. E ela foi lá em casa, pegou eu e levou pra tomar todas as duas vezes. Ela carregou o senhor. É, levou tomar. E queria que tomasse, né? Tá certo. Mas eu até tomei, porque eu não precisava tomar. Mas eu confio mais em Deus que na vacina. Né? Verdade. Então diz que a vacina tinha 40%. De chance pra curar, né? Pra não dar a doença. Aí eles falaram pra mim que tinha 40%, eu falei, ah, mas Deus tem 200%. Não é verdade? Deus tem 200%. O senhor é maior, né? É maior, né? O senhor é uma pessoa religiosa. Como é que o senhor conversa com Deus? Como é que o senhor faz suas orações? Ah, eu converso com Deus todo dia, direto. Às vezes, ou na hora de deitar, na hora de levantar, às vezes eu tô carreando na estrada... E falando com Deus, e para falar certo pro senhor, eu vou indo numa viagem que nem essa de hoje, hoje eu não fiz não, mas muitos lugares que eu vou, eu tô indo sozinho pra estrada, eu toco boi de a cavalo, ando mais de a cavalo, né? Uhum. Eu vou de a cavalo tocando boi, rezando o terço em cima do burro. Jura? Rezando é, pra estrada fora. Aí eu ia indo pra na Tércia,
E eu saí de casa meia-noite com a boiada. Quando foi 2 horas da madrugada, eu estava em cima do burro rezando o terço e tocando os bois. Estava uma lua clara. Veio um rapaz de carro, mas num voadão só de carro de frente, numa curva. Quando ele avistou a boiada, ele bateu o pé no freio e veio rapando até encostar na jandiguia. Nossa. Aí ele parou, deu uma ré, encostou lá e falou: ô moço, eu não esperava de uma hora dessa encontrar uma boiada na estrada. Quase bateu, né? E eu ia tocando os bois, sendo burro, rezando o terço. Rezando o terço. Oi? Nunca aconteceu um acidente com o senhor? Não. Não? Não. Mas nem quando tá arando assim, não cai alguma coisa com o boi, enrosca num toco, alguma não, coisa? Não, nunca aconteceu? Não, nunca aconteceu. Que bom, hein? Ô, seu Horácio, o senhor certamente viveu coisas muito diferentes do que a gente está vivendo hoje, antigamente. É. Coisas que não existem mais, né? Justo. Os tempos estão muito diferentes, né? Tá muito mesmo, tá acabando tudo. Acabando? As coisas estão acabando, mas né? Mas tá nascendo outras novas também. Tá não, acabando... tá. O mundo virou demais, né? Tá acabando o quê, por exemplo? Uai, vem acabando direto. Essa semana mesmo eu fui buscar essa boiada minha, tava lá em Santa Rita. Eu tenho um filho que mora lá, tava lá na casa dele. Eu fui lá buscar e tava olhando as fazendas da beira do caminho. De primeiro, o fazendeiro tinha 60 casas. Morava 60 empregados, né? Uhum. Hoje os fazendeiros não têm empregado. As casas que tem, tá à toa e a maioria de manchou. O senhor passa lá, tá só a base da casa de manchar tudo, tá acabando tudo, velho. As fazendas tá acabando, o povo não dá. As fazendas eu concordo com o senhor, tá acabando mesmo. Né? Mas o senhor tá falando de casa, a casa que o senhor cresceu quando criança, que jeito que era? Era uma casa, não era tão antiga não, a mais antiga... Mas era de tijolo a casa? Era. Era. A mais antiga, nós saiu dela, eu tinha uns 8 anos. Aí foi meu pai, o meu pai fez outra, já deve fazer o quê? Quase 70 anos que fez a outra tá lá até hoje, né? Tá lá até hoje, de tijolo também? É, de tijolo. Coberta com aquela telha comum? Isto. Tá certo. E o chão, que jeito que era? O senhor lembra da casa? Da outra era chão... Chão batido. Batido. Agora dessa uma lá já é de piso, né? De piso, né? E tinha forro na casa? A primeira não. A primeira não. Não, essa outra segunda tem. O banheiro onde que era? Na outra era pra fora. Pra fora. É. Mas agora... tinha uma casinha ou vocês iam no mato mesmo? Não, tinha um chadinho na beira da casa de lado. Aham. É. Ô, seu Horácio, o senhor tem essa saúde. O senhor teve irmãos? É, 13 irmãos. 13? É. E como é que é a saúde dos outros irmãos? Pegou essa força também? Olha, até todos eles bons de saúde, mas já morreu 3. Todos bons de saúde? Uma morreu, ficou doente lá e morreu com 82 anos. Uhum. E 2 deu câncer eles. Uma semana faz 1 ano. E o outro já faz 30 anos já. Mas eles cuidavam da saúde igual o senhor? Cuidava. Cuidava também. Agora minha mãe faz 3 anos que morreu. Uhum. Ela morreu com 102 anos e 4 meses. Nossa. Ela e ela é lúcida? Lúcida, trabalhando. Ela ficou doente 8 dias só e já morreu. Mas que bênção, né? 102 anos e 4 meses. Faz 3 anos. E agora, essa semana, vai fazer 3 anos que ela morreu. Ô, seu Horácio, o que, que o senhor guarda da sua mãe com o senhor? Olha... A minha mãe era exigente, né? Não podia tirar o pé fora da linha, né? Nós já é velho, casado, cada um na sua casa. Se tivesse um meirinho, ela ia lá e corrigia. Ela corrigia os filhos tudo. Do mais velho até o mais novo. Mas ela batia em vocês, não? Não. Não, ela só falava. É, ela falava. Isso não é coisa de fazer. Então, ela explicava a verdade, né? Uhum. Ela corrigia nós a vida inteira, mesmo depois de velho. Nós, cada um na sua casa, né? Uhum. E o pai? O pai também é exigente. Exigente. É. O pai já morreu bem mais novo, né? Mais novo. O pai morreu com 65 anos. Uhum. E, o seu Horácio, o que, que o senhor fala para esses povos? Tem muita gente hoje, você deve ter observado, principalmente na pandemia, tá chegando muita gente para vir morar na roça, né? Isso. O senhor percebeu? Percebi. Muita gente. Tá vindo muita gente para a roça. O senhor acha que tem futuro esse povo aqui? Olha... A situação da roça é mais apertada que na cidade. É mesmo? É, mas a situação, a roça é melhor para a saúde que na cidade, né? E para trabalho, você acha que não? Não, o futuro está meio apertado da roça, né? É. Está dando pouca renda, né?
Sim. Está pouca renda. Mas tem muita gente, por exemplo, que está fazendo turismo rural, né? Outras isso. atividades. É. Abelha, cogumelo, plantando aquelas plantas que valem mais, né? Assim, frutas que valem bastante, né? Para essas pessoas, você não acha? Olha, se der certo, até que vai ser uma coisa boa, né? É. O senhor não conhece pessoas assim? Não. Não? Aqui na Maria da Feia tem um que plantou esse negócio aí. Ah, tem o negócio da oliveira, do azeite. Aqui estou aumentando bastante isso, mas é aqui em Delfim Moreira, né? Certo. Os dois lugares que está plantando. E quando o senhor plantava o quê? A lavoura sua era o quê? Ah, lá em casa, naquele tempo, aí plantava tudo, né? De tudo? É, banana, cana, tinha o engenho lá, fazia rapadura. Ah, fazia rapadura. Tinha moinho também? Tinha. E plantava milho, plantava arroz, naquele tempo produzia tudo, hoje não quer produzir mais, né? Mas vocês vendiam alguma coisa da produção? O que sobrava da despesa era tudo para vender, né? E vendia, onde que vocês vendiam? Uai, naquela época vendia, era até melhor vender do que hoje, né? Do que hoje? É. É, mas vocês iam para tipo Itajubá para vender? Itajubá. Levava no mercado lá? Isso, é. Tá certo. E além do açúcar que vocês faziam, né? O fubá, fazia mais alguma outra coisa que vocês produziam lá? Tipo polvilho? Não, polvilho não. Nada? Não. E assim, a mãe fazia sabão de cinza? Fazia. Fazia? Fazia bastante sabão de cinza. O senhor já ajudou ela a fazer sabão Ajudava. De cinza? Ajudava. É. O azeite de mamona também? Fazia também. Fazia também? É. E vocês, uma coisa que é curioso, o senhor falou que nunca ficou doente, né? E quando algum irmão seu ficava doente, o pai, a mãe, o senhor lembra o que que fazia? Olha, muito pouco que ficava doente. Vinha aqui na Maria da Festa, eu lembro do senhor meu? Não, mas eu já ouvi falar. Tinha um farmacêutico. Farmacêutico aqui. É. E o pai, a mãe só traziam os filhos, quando estavam com algum probleminha, tudo do senhor meu. Era um farmacêutico que era melhor que o doutor de hoje. Sim. Era melhor que o doutor de hoje. Eu até não valorizo muito o doutor, sabe o quê? Naquele tempo que eu era criança, tinha algum doutor só, que eu conhecia, eram uns três. Você ia lá, fazia consulta com ele, ele já dava o remédio, na hora você já bebia e já sarava. Agora hoje é exame, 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 e até morrer, o exame, não termina o exame, já morreu. É verdade mesmo. E eu não dou nome da bola pro doutor, não. Não dou. Já foi algum médico, você ou não? Não, não fui não. Nem carregado? Não. Não? Aí eu não fui no médico e se eu for, eu não vou aceitar e mandar eu fazer exame, não. Eu vou lá, dá o remédio já agora, já. Sem exame. Não, eu não vou aceitar, não. Ué, marca um exame daqui 4 meses, outro daqui 6 meses, quando até lá já morreu mesmo e o remédio ainda não veio, não curou. Não vai não. Resolver nada? Lá em Itajubá tinha um tal doutor Gaspar. Era um doutor velho, tinha lá. E o outro, eu não lembro qual é o outro. Em Pedral, tinha o doutor Nhozinho lá em Pedral. Esses médicos velhos, eu chegava lá, fazia consulta, já dava o remédio na hora e já bebia, já sarava. Agora tem que fazer exame um ano inteiro para depois beber o remédio e já morreu, tá lá. É, e a gente tem que ir em vários... Cada doença vai num tipo de médico, né? É, hoje, naquele tempo, não tinha essa separação. Era um médico só para tudo. Só para tudo, quanto é coisa. Não, eu estou falando de médico. E benzedor? Benzedeira? Olha, e eu vou falar pro senhor, eu não quero dito nesse trem, não. Não? Não. Mas a mãe nunca ia, o pai não. Nunca levava vocês. Não, mas eu não quero dito nesse trem, não. Não. Olha, benzer é só Deus pra ter dó. É. Mais nada. Esse povo não tem força, não tem força pra fazer essas coisas, não. Mas na oração o senhor acredita? Acredito, na oração eu acredito. Tá certo. Onde você vai pousar hoje, senhor Horácio? Eu vou pousar aqui, meu Ramiro. Vai pousar no Ramiro também? É. Ah, então eu também vou pousar no Ramiro. Eu ia pousar em Maria da Feia dentro do carro de boi. Dentro do carro de boi? É, eu trouxe colchão, eu ia ajeitar lá, ia pousar. Aí na hora eu lembrei do Ramiro, falei, o Ramiro é capaz que tá aqui. É. Aí liguei pra ele, ele tava lá no Maria da Feia, eu falei, leve eu pousar na sua casa. Por isso que o senhor tava dentro do carro, então? Se ele não tá lá na Maria da Feia, eu ia pousar dentro do carro de boi mesmo. Em que lugar o senhor ia? Lá onde eu soltei a boiada. Não, lá é ele amigo soltou, lá. Ele soltou lá, naquele lugar que nós deixamos lá também, né? Não, mas aqui nós vamos fazer. Eu soltei pro lado de lá da cidade. Do outro lado. Ele chegou a pousar dentro do carro de boi aqui. Falei, já ia dormir lá em casa, ele não quis. Ah, mas fala a verdade, não é gostoso dormir no ar livre? E deixou eu explicar. Nossa, uma delícia. Eu fui em Aparecida do Norte, com a boiada. Nós era 6 carrinhos. Chegava na pensão, no lugar que ia soltar a boiada, aí tinha que pagar o pasto, o pouso, a comida, do banho, pagar tudo.
Eu pagava tudo, mas não dormia dentro da pensão, dormia dentro do casbo. Os companheiros dormiam lá dentro, mas eu dormia dentro do casbo. Oito noites para ir na Porcina Norte, oito dias. Dá oito noites de carro de boi? De carro de boi. Aí todas as oito noites eu tava pagando a pensão, mas dormindo dentro do carro de boi. Gostoso. Eu também acho mais gostoso. É ajeitado. Parece que o ar é mais fresco. É, tranquilo. A gente escuta o barulho dos grilos, das pererecas, né? Do sapo. Que legal, viu? Ô Ramiro, eu acho que é isso a nossa conversa, viu? A não ser que você tenha alguma coisa aí do seu Horácio que eu não perguntei, porque você conhece mais ele, né? Ah, não, o seu Horácio... Ele é professor nosso. Dos carreiros, ele é professor nosso. Com certeza, é. Entendeu? Então, meu pai também era carreiro. Esse pessoal, esses homens que são carreiros hoje, cada um respeita aquele mais velho, porque sempre os mais velhos sabem mais que os mais novos. Isso não... É assim que aprende, né? Eu fui para Goiás. O que que você foi fazer lá? Fui no desfile. Ah, no desfile. E tá. Lá em Trindade. Sim. Aí eu cheguei lá em Goiás, eu não conhecia nada lá. Aí cheguei lá no sábado à noite. Aí fiquei num posto de gasolina lá com o caminhão, pus a boiada no pasto. Ah, o senhor levou de caminhão. Levou, né? De caminhão. Lógico. É 1.200 quilômetros de casa lá. Né? De carro de boi, né? Aí, pergunta. Quando foi na segunda-feira cedo, chegou um sujeito lá numa caminhonetona, parou, falou assim: qual é que é o mineiro de Tajubaia? Aí eu falei: é eu que mesmo. Ele falou: entra na caminhonete aqui pra você conhecer a cidade. Você vê quanto de boi tá nas fazendas, que já chegou. Aí eu fui lá, andei com ele um tanto, aí ele trouxe eu lá onde eu tava o caminhão. Aí chegou lá, eu falei pra ele, é que eu vim de tão longe. E eu queria pegar o desfile mais na frente um pouco, o que que eu faço? Ele falou, olha, não tem como fazer, porque se eu pôr você na frente, os outros brigam. É. Então é por ordem de chegada. A hora que chegar... O primeiro que chegar fica na frente, é o número um, por hora de chegada. Eu falei, que hora começa o desfile? Ele falou, vai começar às 8:00. Mas às 2 horas da madrugada, já tem gente. Já tem 200 boiadas na fila. Nossa! Eu falei, então tá bom. Não falei mais nada, eu falei, então tá bom. Quando foi 8 horas da noite, eu canguei a boiada e já fui. 9 horas eu pus no ponto. Não tinha ninguém? Não tinha nenhuma. 9 horas da noite, posei com a boiada na canga. O senhor dormiu ali dentro do carro? Não, fiquei lá, em roda do boi, eu levei milho, fui dar milho pra ele, pondo espiga de milho na boca, né? Gente, os boi tudo cangado. Cangado. É. Aí quando foi 00:30, começou a chegar gente. É. Aí chegou um sujeito lá que fez uma amizade louca com um fazendeiro lá, que é uma coisa louca o sujeito, sabe? Aí ele chegou, perguntou onde eu era, comecei a conversar, e já montou uma churrasqueira, foi assar um churrasco, eu já fui comer a churrasco junto com ele, né? E passei uma noite, e ali vai chegando mais gente, vai carregando. Aí todo mundo que chega lá mais para trás, vem ali para ver qual é que é o primeiro. E perguntar da onde, tudo, né? E lá vai conversando. E você não dormiu então? Não, não dormi não. É. Quando foi 5 horas de cedo, chegou duas moças, dois rapazes, falou assim pra mim, o senhor de onde? Eu falei, eu sou lá de Maria da Fé, lá do sul de Minas, deu 1.200 quilômetros lá aqui. Mas eu não sabia que eles iam filmar, gravar tudo, né? Uhum. Aí ela falou, olha, aqui a festa tem que ter um pra nós entrevistar, e nós entrevista o número um. Uhum. O senhor vai ser o entrevistado da festa. Uau! Aí começou a entrevistar, aí eu dando milho pro boi, né? É. E eles falando. Aí quando deu 7 horas, o prefeito chegou lá, foi conhecer eu também. Ele sabia que eu ia, né? A minha filha tinha ido lá antes pra arrumar pra mim ir. Aí o prefeito chegou, foi conversar comigo, falou assim, 5 horas de cedo eu vi você tratando de boi aí. Eu falei, mas como? Ele falou, não, você estava sendo entrevistado tratando de boi e estava saindo ao vivo da televisão. Ah. Eu estava assistindo lá em casa. Aí daí um pouquinho chegou o governador lá de Goiás. Aí já foi lá para conhecer eu também. Eu tenho retrato deles pegando a minha mão. Mas você não sabia disso tudo, você só queria não, ser o primeiro, não, né? É. Aí foi o governador lá pegando a minha mão e tudo. Eu tenho retrato de tudo isso lá em casa. Aí cumprimentou. Aí quando vai... Ele vem à entrevista,
Depois vem dando café, mas não é café. É um guaraná e dois pão de carne para cada um. Vai distribuindo. Não é mais café agora. Não, é um guaraná e dois pão de carne. Aí depois, atrás, vem um bando de moça dando a camisa lá de Goiás, do desfile. Uhum. Escrito Goiás, Trindade, tudo, né? Romaria do Divino Pai Eterno. Aí vem vindo. Aí depois que as moças da camisa, aí vem o pessoal pondo os números nos carros. Aí eu tenho o número desse tamanho, assim, eu tenho os números lá em casa. Número 1. Aí eu fui 3 anos. Aí todos os 3 anos eu canguei boi 8 horas da noite. Ah, é? Deu certo. Todos os 3 anos eu fui no número 1. Não teve nenhum que foi a 7h30, então. Não foi. O senhor Horácio, o senhor falou que tem as fotos e tudo. Eu lembrei de perguntar, o senhor usa celular? Eu uso um celularzinho simples, né? Daquele que só conversa. É, aqui, ó. Que não aperta com o dedo assim, não, né? Não, eu não sei. Ah, é o antigão. Eu não sei nem mexer com estranho, eu só sei ligar e atender. E atender. Pra ligar, o senhor sabe, como é que o senhor faz pra ligar? Liga o número, você tem na cabeça os números? É, sempre tem os números aqui já gravado. Ah, gravado, do contato. Agenda, telefone dentro do bolso. Isso aqui, ó. Ah, esse aí. Aqui, ó, eu tenho aqui. Isso aí é garantia, né? É garantia, eu tenho uns 80 números aqui. Ah, que legal. Ah, que ótimo. Então vai nesse imprime. E nesse imprime eu falo lá em Goiás. Fala. Eu ligo aqui e eles atendem eu lá. É. Esse homem que ficava atrás de mim lá, que assava a carne, eu liguei pra ele esse tempinho agora. Aí eu liguei nesse aqui, ele atendeu falando assim: ai, senhor Horácio, meu Deus do céu, eu não acredito que o senhor tá lembrando de mim aí. Só anotou o contato dele pra ligar. Tá aqui, tá escrito aqui naquele DNA, tem 3 números dele aqui. Que legal. Ô, senhor Horácio, o senhor foi na escola, então? Fui, mas naquele tempo a escola era simples, né? Uhum. Eu fiz o 3º ano. Até o 3º? É, escola de roça, né? Mas foi suficiente pro senhor, é, então. Já dá pra viver, né? Dá pra viver. Pra fazer conta de, assim, de qualquer tipo de coisa, eu faço melhor que qualquer das pessoas estudar de hoje. Né? Esse povo de hoje é tudo aqui na calculadora, e eu falo na ideia e já lá na hora, já lasca. A resposta é na hora. Esse tempo eu fui comprar um remédio na farmácia lá, a moça estava demorando fazer a conta. Eu falei para ela: moça, dá tanto o remédio? Ela olhou falando assim: você está querendo meu pai é desse jeito também. Que legal. O senhor Horácio, e o senhor assiste televisão, não? Pouco, mas só na missa e jornal. Jornal? É, meu jornal e missa, outras coisas assim, então. Novela, eu não sei o que é novela. Não sabe. Mas por que o senhor assiste jornal? Você quer informar das coisas que passam no mundo? É, pra ver alguma coisa lá. Mas o senhor acha que eles falam a verdade lá, não? A maioria é mentira, né? Então, por que o senhor assiste, então? A maioria é mentira. O senhor assiste pra se divertir, então. É, só pra divertir. Pra dar risada. É. A maioria é mentira mesmo. É, a maioria é mentira. E a maioria é mentira, o resto é briga. O resto é briga, é. Aquele povo lá, aquele deputado, que é só briga, né? Que eles botam lá pra dar audiência, né? O senhor Horácio, e história de assombração? O senhor escutava, o senhor já viu? Ah, eu escutei demais, mas nunca acreditei nisso e não tenho medo de assombração, não. Não tem medo. Eu vou contar uma piada que aconteceu comigo. Vai. Quando eu era mais criança, eu nem sei se eu vi, eu tinha uns 10, 12 anos. Eu tinha um pouco de medo de assombração, mas não sabia se tinha mesmo. Aí o meu avô morreu. E eu tinha que passar na porta da casa velha, né? Morava mais pra lá. E eu fui na venda lá no Pedrão. Tava uma hora dessa, assim, mais tardinho um pouquinho. O Pedro, meu irmão, o velho morreu, a casa com a toa. O Pedro, meu irmão, comprou um tanto de galinha e foi lá, velho. Ah. Quando eu vou passar perto da casa do meu avô, olhando, já meio com medo. Um frango tava dormindo na janela, levantou, abriu as asas assim. Eu soltei um galope. Eu corri uns 10 metros, deu um tupicão, caí, não aguentei levantar. Oh, mas eu tomei um soco. Fiquei deitado, porque olhando se não vinha vindo. Oi, era o frango. Nunca mais eu tive medo. Acabou o medo. Porque eu pensei que era assombração, que o meu avô tinha morrido. O velho tá aparecendo, né? Era o frango. Nunca mais eu tive medo dessa hora em dia. Acabou o medo na hora. E o povo contava a história? Contava muita história. O senhor lembra de alguma? Não, certinho eu não lembro. O pessoal falava que tinha um tal de mula sem cabeça, que ia ficar rodando em roda casa lá. Uhum. Falava várias coisas assim. Homem. Mas eu nunca acreditei nisso e não dou por opção.
E história de Pedro Malazarte, o senhor lembra deles contar? Eu vi contar alguma só, mas... Não, o senhor não lembra não também? Não lembro. Tá bom. Nossa, o senhor Horácio, eu gostei muito de conversar com o senhor, viu? O senhor tem uma energia muito boa. E quando eu perguntei da sua saúde, eu falei, ele vai falar que ele não tem nada. Ele só tem é força e vontade de viver com essa alegria, viu? Eu tenho certeza que muita pessoa vai gostar dos seus vídeos. Da sua pessoa através do vídeo. A coisa, a minha mãe... Quando eu estava falando para o senhor, morreu com 102 anos e 4 meses. Uhum. Ela virava e falava, a gente não pode conversar em doença nem em morte, esquece disso para lá, que aí a gente vive. Esquece da doença e da morte. Né? Ô Chico, eu vou contar uma história para você desse homem, que é uma história verdadeira. Uhum. Eu não conhecia ele não. O primeiro dia que eu fui lá na casa dele, eu acho que eu tinha ido ver negócio de carro de boi lá. É. Fui lá, chegou lá, perguntei, aqui que mora o Horácio? Ah, ele mora aqui, mas não tá aqui, ele tá lá no Pedrão. E eu conheci ele de vista. Uhum. Nem tinha amizade, que nem tem hoje, mas eu conhecia ele de vista. E ele, como... Faz pouquinho tempo que nós... Faz pouco tempo, né, Horácio? É. Que nós lida. Pouco tempo, quanto? Ah, faz uns 2 anos. Quatro. Ah, é pouquinho. 4 anos? Faz quatro anos. Então, na verdade, já, como você disse, já vi a idade dele, 70, você está com 70. 75, ele falou. 5. Ele já estava com 71 anos. É. Aí falaram para mim, ele está lá no Pedrão. Aí eu fui lá no Pedrão, atrás dele. Chegou lá no Pedrão, perguntei para um rapaz lá, falei assim, mas aonde que eu encontro o Horácio aqui? Ah, ele está na casa da mãe dele. Aí eu achei muito interessante, porque sim, um homem com 70 anos está na casa da mãe tá dele. A mãe está viva, né? É, ué. Olha, e olha que não demorou bastante ainda para falecer, né? É. Não demorou bem ainda para falecer. O senhor mora onde? Lá no São João. Legal. Ô, senhor Horácio, obrigado, viu? Falou. Pessoas como o senhor, assim, eu acho que são exemplo e estímulo para muitas pessoas, assim, que às vezes estão meio... roubado, né? Isso, exatamente, é. Olha só, muito obrigado, viu? Falou. Pelas suas palavras e por tudo que o senhor compartilhou com a gente. Obrigado, viu? A joia.